Olha só, eu peguei tanto Pokémon que o Pikachu até quer sair do meu telefone. Vocês estão vendo isso aí? Então, já vou começar pedindo desculpas. Por quê? Porque a gente ficou sem passar vídeo, né? Mas a gente teve umas dificuldades técnicas, mas como vocês podem ver, a qualidade desse negócio tá uma beleza agora. Tá tudo rapidinho, ó, tudo bonitinho, tudo rodando. Olha que beleza! De novo, eu volto a falar, né? Esse é aquele problema de morar no interior. Não tem Pokémon em lugar porra nenhuma. Mas, minha gente, muito obrigado por assistir os outros vídeos. Agora, nesse vídeo, a gente vai terminar de falar dos itens lá. Os itens que eu peguei, ó. Peguei ovo. Peguei várias coisas. Tem um cara tirando foto aqui do meu lado. Tô achando estranho isso aqui, mas beleza. Vamos continuar. Peguei esse ovo aqui no meio do shopping. E tenho três ovos, né? Ó, que você faz? Tem que usar esses incubadores aqui, ó. Você já começa o jogo com um incubador que você pode usar infinito. Mas na loja, depois eu vou mostrar, você pode comprar mais para você fazer mais ovos ao mesmo tempo. E como é que você abre um ovo? Andando na rua, óbvio, né? Se ele tem a distância que você tem que andar ali pro ovo, pro Pokémon nascer do ovo. E tem, ó, vou colocar aqui na tela agora. Tem uma tabela, tem várias tabelas na internet por aí, né? Que eu roubei essa aqui. E ele mostra quais Pokémons podem aparecer no seu ovo. Ou seja, eu tenho um ovo ali de para andar 10 km e um de 2. Então podem ter alguns Pokémon. Como também pode ter um Zubat e um Pidgey, né? Os básicos que vai encher o saco da gente, só para fazer a gente andar mais. Mas olha só. Uma coisa nova aqui no nessa atualização, ó, você pode deixar um Pokémon como seu amiguinho. O que que ele faz? Ele fica do seu lado ali na tela e quanto mais você anda com ele, ele vai ganhando experiência e vai ficando melhor para você. Você não precisa ficar usando ele direto. Se você deixar um Pokémon escolhido como seu amigo, ele começa a ficar melhor só você andando na rua. Aqui um negócio que eu nunca tinha mostrado, um histórico das coisas que você ganha, dos Pokémon que você pegou, os itens que você pegou e tudo mais. E ó, por incrível que pareça, tem um ginásio aqui do lado, que vai ser o nosso próximo vídeo, mas vamos terminar de falar dos itens e depois a gente vai pro que interessa. Eu ganhei esses dias aí, essas poções que é depois que você luta. Se o seu Pokémon tiver ruim, você pode reviver ele se acabou, ou só dar uma curinha, né? E por alguma razão começou a aparecer um monte de Pokémon aqui perto agora. Eu não tô usando incenso, não tô usando nada, hein? Olha o ginásio que tem aqui do lado. Eu ainda não tenho nenhum Pokémon perto desse CP. O maior que eu tenho é um Eevee que é 225. Eu sei que é por causa do meu nível e tal, mas ele tá chegando lá, né? Um dia, quem sabe lá no episódio 1382, a gente consegue conquistar um ginásio aí, daí eu mostro pra vocês, eu prometo. Mas ó, voltando pros itens aqui. Na loja. Ó, os incubadores que eu falei. Esses incubadores são iguais o infinito que você tem, só que são a mais, né? Você pode rachar mais ovos ao mesmo tempo. Você não, porque você, de começo você só consegue um. E esse incubador ganhando um Pokéstop. Tem o para atualizar a mala, para você carregar mais itens e para carregar mais Pokémons, que agora é 250. Você consegue mais 50 com esse item aqui. Então você consegue 300. Aí voltando para os nossos belos Pokémons, olha lá, ó, tem um Pinsir ali que é 214. E o meu Eevee ali, ó. Esse Eevee aqui. Eu acho que mais dois power-ups ali eu consigo evoluir ele. Só que eu preciso pegar mais Pokémon. Aí, isso é uma. Na atualização anterior a essa que teve hoje, o seu treinador, você escolhe qualquer Pokémon e o treinador da equipe que você escolheu lá, ele pode te dar algumas dicas. Ele tá falando que esse é o meu melhor Pokémon e tal. Ele te ajuda, por exemplo, ah, você pode levar esse pra luta, tá? O bom dele é o HP, o bom dele é a força, tal. Mas, olha ali, o Charmander no meu retratinho. Ih, de item. Olha só, vamos voltar aqui. Os incensos acabou. Tem esse ovo da sorte aqui que ele dá mais experiência por 30 minutos.
pro que você fizer. Tem esse aqui que ele atrai pokémons perto de um Pokéstop que você tá. Só que ele afeta todo mundo que tá junto com você. Por exemplo, se você tá num shopping e tem um Pokéstop e usar isso aí, todo mundo vai ter... vai atrair mais pokémon pra vocês. Você vai ajudar todo mundo. Certo, minha gente? Agora os próximos vídeos vão ser aqueles foda, hein? Aqueles com ginásio, com Pokéstop, com câmera na rua, com tudo. E fica aí com esse Pikachu maravilhoso tentando sair do meu telefone, que ele nunca vai sair.